Lixo, mano. Cara ladrão. Hora, mano. Nossa, mano, esse moleque é noob, hein? Você é noobinho, hein? Tô bugando ali. Matei o Douglas. Ele tá aqui, ó. Tá, tô vendo, chega aí. Tá lá, de lá, ó. Acho que é o Stan, mano. Ah, não. Ele tá aqui, ó. Ele tá no cara. Aê. Ah, você tá aqui. Ah, não, não, não. Ah, sério? Não, ô, Lucas, não tem dó, não, mano. Vamos matar o Lucas. O cara em cima de alguma coisa aí, ó. Morreu. Ah, mas ele tá tudo lá. Ele tá pegando a caixinha. Nossa, foi com medo. Chegando aqui, ó. Vai descer, vai descer. Cadê? Ah, tá bom, legal. Boa. Preciso correr, né? Aí, morreu, boa. Se você quiser curar. Nossa, 63 de carne. Nossa. Esse. Em cima. Tem muito da vida. Boa. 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 Tá. Os caras costa aí. Vai, carregou. Vai. O play não sei o que tá morrendo. Olha isso, velho, eu tô vendendo muito boa, mas isso é pistola. Fui sem foques! Oi! Do lado do mapa já. Ô, Fariba, eu não vou jogar nessa conta, cara. Eu posso pra ele. Fariba? Eu vou te Fariba? Fariba? Velho, eu vou ter que sair e vou arrumar uma habilidade aí. Ah, moleque! Golpe inesperado, não sei, Gabriel. Iba. Ah, tá. Não a. É a outra. Aí, caralho. Ah, cara, ah, eu não tenho adicionado. Então, não. Eu tenho morrer, cinco. Né? Não, tem 5 Nath e 3 Real. É. Hã? TZ Boni. 18/2. Ah, que bosta, mano. Você é mó lixo. Olha minha cara. Porra, mano. Dá pra zoar na sua mãe. Foda-se, mas você me deu aquela hora. Aquela hora eu ia matar. Agora é fãs do eu perdi toda a concentração. Lixo, pedaço de bosta. Alguém puxa.
É meu fã, gente. Ele vai pro quarto de Paraíba na hora. Você, velho, o moleque quer almoçar, tio. Almoçar não, jantar, velho. Parece que é truco. O SE entrou bravinho comigo que eu xinguei ele. Não, não. Tá perdeu, ok, né? Tá, vamos morrer. Vem, começa assim. É uma antiga difícil. Eu vou pegar essa entradinha e vou colocar no vídeo. Tá gravando agora? Tá gravando. Tá pronto, já foi. O cara aqui, ó. Matei ele agora. Vamos subir, vamos subir. Desce, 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 Mike. Olha aqui, mano. Puta de raça, velho. Os HR que parei, velho. Ixi, cara, morreu. Ajuda aqui, aqui, ajuda aqui, ó, o bonde. Ajuda aqui, velho. Tá aqui. Eita, velho. O meu é um caderno, cara. O mouse é muito bom. Meu mouse é um caderno, só vai ter mais um. O do Gunner Royal tem muita bancada. Dá vida, o DBS já tá frio, né? Pô, vai que tu matou, velho. Ei, bom. O cara ainda alegrete. Não vai entregar, não. Acho que não, porque. Pô, tá até pra. Nossa, que lixo, mano. O cara ladrão. Ah. Ah. O legs inferno. Mas até travou agora. É aqui ou coisa? É, mano, aqui travou também, mano. Mano, tô com um problema de placa de vídeo, tá ligado, mano? O bagulho tá travando não, direto. Não, minha placa de vídeo. Se eu tirar minha placa de vídeo, acho que ela vai sair torrada. Eu vou comer mais nossa, de manhã. Nossa, o HS tá... Aê! Ei, tiozão. Ainda deixei o neném na merda, hein?